Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem fala é Davi Pinto Monteiro e você está no canal Papo com Davi. No vídeo de hoje vamos falar sobre uma coisa muito interessante que você deve aprender, deve saber, se você quiser ir para algum lugar com mata ou fora da sua casa, em nenhum lugar assim urbano, rural. Rural é mato, é animal, também tem poucas pessoas. E a fogueira? A fogueira, né, é um montinho de galhos, madeira, que tem um fogo para você poder se esquentar ou esquentar uma comida, coisa assim, né? Então, no vídeo de hoje eu vou te ensinar como fazer uma fogueira. Mas muito cuidado, gente. Tem que tomar muito cuidado com as fogueiras. Muito perigoso. Primeiro, você vai precisar de galhos pequenos, galhos grandes, galhos médios e mato. Não precisa ser nessa ordem. Aí você vai separar o galho pequeno, o galho médio, o galho grande e o mato, né? Primeiro, você vai jogar o mato no chão. Assim, cobrir, né? E com os galhos pequenos e médios, vai fazer tipo um triângulo, assim, ó. Um triângulo, aí coloca um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Até fechar aqui como um triângulo. Mas, antes que você feche, é muito importante também você deixar uma aba, assim, para onde o vento tá vindo. Porque o vento, se o vento entra no fogo, se o vento entra no fogo, o fogo aumenta, entende? Aí, muita gente deve estar se perguntando que, às vezes, vocês apagam um fósforo, por exemplo, assoprando. Então, isso é porque tá vindo da nossa boca. Tem saliva. E saliva é água. Água faz o fogo apagar, né? É isso. Continuando. Você pode usar um galho grande pra fazer tipo uma base, assim. Como eu fiz na primeira vez que eu fiz. Porque não tava se equilibrando. E aí tem várias maneiras de você abrir fogo. Muito cuidado, né? Você pode pegar 2 pedras e ficar batendo, assim. Mas tem que ser 2 pedras específicas. Uma pederneira, pra quem não sabe, é tipo um bastão assim, que vem com um negócio pra você arrastar. Aí tu arrasta, aí sai uma faísca, né? E também tem fósforo, né? Que muita gente conhece. É um negócio que você passa assim e pô, acende. E um que é bem perigoso, pode causar queimadura de primeiro, segundo ou terceiro grau, dependendo da sua sorte, é o álcool com fósforo. Que álcool é altamente inflamável, entende? Então, muito cuidado na hora de usar álcool. Eu nem recomendo usar álcool, entende? Muito perigoso. E outro detalhe também muito importante para você fazer na sua fogueira. Cobrir a fogueira de pedras, entende? Aqui tá a fogueira e tu coloca uma pedra aqui, outra pedra aqui, outra pedra aqui. Fazer tipo um círculo assim de pedras. Porque, ó, se o fogo se espalhar, as pedras vão cobrir esse fogo. E não vai deixar o fogo passar e queimar outra coisa. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada pela atenção. Se inscreva no canal, ative o sininho, dê um like. E tenha um ótimo dia. Tchau, até o próximo vídeo.